2018 vocês fizeram história. E em 2022 vão fazer história novamente. O melhor ainda está por vir. Até aqui foi tempo de trabalho forte. Arrumar a casa pra receber um tempo ainda melhor. Rio Grande do Norte, é tempo de avançar, é tempo de colher, é tempo de cantar sem medo. É hora de juntar quem já fez acontecer, pra gente ser feliz de novo.